Sanctuary was never meant for humankind. It was forged as a refuge from the war between the high heavens and the burning hells. Instead, it became a new battleground in this eternal conflict. A secretive group called the Haradrim has kept mortals safe. But now this once powerful order is a husk of what it was. And Sanctuary's ancient creators have returned to claim the hearts of humankind. This is the story of their downfall. I should find better shelter before I freeze. Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, sejam todos muito bem-vindos ao nosso gameplay ASMR de Diablo 4, um dos jogos mais aguardados aí do ano de 2023 e que graças aí à Blizzard eu consegui essa chave do beta fechado do jogo. A gente vai estar testando aqui com o Maguinho, né? São três personagens que estão liberados aí para a gente testar, né? O Maguinho, o Bárbaro e o Renegado. Já dá o like aí no vídeo se você gostar. Se inscreve no canal, é muito importante, a gente voltou a crescer. Então agradeço a força que a galera está dando. Acesse aí a nossa loja RB Store e vamos lá. Em relação ao Diablo, eu joguei muito o Diablo 1, né, lá em 1996, eu acho. Nossa!
Que isso, Maguinho? Você é fraco, hein? Né? Ele bate, né? Não, ele dá tipo uma magia ali, né? Então eu joguei muito o Diablo 1. O Diablo 2... eu praticamente não joguei. Já contei essa história aqui no canal. Do porquê. E o motivo de eu não ter jogado o Diablo 2 praticamente foi que eu descobri... né, em 1998, um jogo chamado Baldur's Gate, e que me tirou completamente a vontade de jogar Diablo, né? Porque era um Diablo praticamente muito mais elaborado. Mas ainda assim eu gosto muito de Diablo, né? O Diablo 3 eu joguei muito pouco. Queria ter jogado, né, na época do lançamento. Era um jogo absurdamente caro, né? E... naquela época eu também tava fazendo pós-graduação e tal. Então eu não tava tendo muito tempo de jogar. E acabei... não jogando, mas é um jogo interessante. Né? A Blizzard lançou esse ano... ou ano passado, né? Na verdade foi ano passado. O Diablo Immortal. Que eu achei... que o jogo estava muito bem feitinho, né? Me parece... me lembra, assim, de estar mais bem feito do que esse. Esse aqui tá rodando com tudo no máximo. 3.440 por 1.440. Tá fazendo ali 120 quadros. Não necessita disso tudo de quadros, né? É, o jogo tá todo incompleto aqui. Tem um monte de queda de quadros, a língua tá misturada entre português e inglês. É um beta, né? Mas que eu acho que os caras poderiam ter tido um pouco mais de cuidado com algumas coisas aqui. Principalmente com a performance do jogo, que tá bem zoadinho. Como matar esses bichos aqui. Vou mostrar o menu pra vocês. Menu do jogo RTX 2080. Tá com tudo no máximo. Na resolução 100%. Eu posso ligar o DLSS em qualidade. Vamos ver como é que vai ficar. Salvar alterações. Beleza. Liguei o DLSS em qualidade. Praticamente não subiu nada de desempenho. Sem quadros. Eu posso também tentar travar aqui o FPS do jogo, né? Vamos travar aqui em 80 quadros. 85, né? Vamos travar aqui em 85. Beleza. E já tá perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. Então, como dizia eu na aritmética... me pareceu que o Diablo Immortals era mais bem feito. E eu não sei aqui, é claro, não vou ser leviano, de dizer que esse aqui é o início do jogo, né? Os personagens aqui no Diablo são personagens genéricos, né? Que você cria ali os personagens, embora eles falem e tal. São personagens genéricos que... que na minha... na minha opinião... um jogo desse daqui hoje em dia, né, que a gente já tem... centenas de jogos semelhantes ao Diablo, né? O Diablo, ele, pô, praticamente ele inventou um gênero, né? Eu, de cabeça, assim, eu não me lembro do jogo estilo Diablo. No anterior ao Diablo. Eu lembro quando eu joguei com meu primo lá pela primeira vez em 96. Né, a gente tinha o demo do jogo. E a gente não tinha dinheiro para comprar. E a gente por acaso descobriu assim no jornal. Um cara que vendia CD pirata. Né, e o CD pirata era R$30 naquela época. Só que R$30 em 1996...
era muita grana. Para vocês terem uma ideia, o salário mínimo acho que era R$120, né? Então a gente, porra, juntou o dinheiro assim, eu e ele, né? Ligamos pro cara, quando o cara chamava Paulo Weber. A gente viu o telefone do cara no jornal, naquele jornal do dia de informática, que tinha a coluna do Gabriel Torres. A gente decidiu ligar pro cara e, pô, perguntamos pro cara: cara, você tem Diablo? Ele: tenho. A gente: quanto é que é? R$30. Quanto é que você traz? Ele: daqui em 2 dias eu levo na tua casa. A gente: caralho, vamos arriscar. Pô, aí compramos. Esperamos o cara chegar. A gente pagava na hora, né? Não tinha essa porra de transferência na época. O Paulo Weber levou o CD lá em casa. E no dia seguinte, a gente pegou o CD, né, numa sexta-feira, e no dia seguinte a gente ia lá pra Ibicuí, porque meu tio ia alugar uma casa de praia, a gente ia ver a casa de praia pra passar o carnaval. Filho, eu e meu primo jogamos essa porra, o Diablo, a madrugada inteira. E quando chegou lá na praia, maluco, a gente só pensava no Diablo, só Diablo, só queria saber do temido Casa Grande. Né? E dali, cara, quando a gente chegou em casa, a gente, pô, viciou no Diablo. Viciou, viciou, viciou. Mas o Diablo... Vamos esperar os diálogos. Sorry, Wanderer. You've come at a difficult time. This madman just stumbled into town and started causing trouble. Demons spilling from the ruins. Kill us all. Kill us all. Ruins? What is he talking about? Come, I'll explain. I'll explain. Eu acho que ela vai continuar falando. Staring at the ruins to the north. That poor monk back there must have gone inside. Even a holy man like him was driven mad by whatever he saw. Né? O Diablo, ao contrário do Warcraft 2, que a gente jogava muito, e ele era um jogo que tinha uma história muito simples, né? E personagens muito simples. Tinha aqueles três bonequinhos, né? A arqueira, o guerreiro e o mago, né? O sacerdote. Could you protect us from whatever is out there? We have nowhere else to turn. There is evil lurking in those ruins. I will drag it into the light of day. Truly? Oh, thank you. Né, então, enquanto o Warcraft ele tinha toda aquela história, eu tinha o Warcraft original, né? Tinha toda a história, o manual do Warcraft contava toda a história, parecia uma coisa muito maior do que o Diablo. Só que o Diablo, ele era muito divertido também. E depois que a gente encontrou, que a gente começou a jogar o Baldur's Gate, pô, a gente ficou preso na imersão do Baldur's Gate, né? Na forma de você criar personagens. Você tinha, pô, uma porrada de tipo de personagem diferente pra criar, raça. Você... tinha os Companions, né, que iam junto com você. E era um jogo... Ih, esse ursão vai me pegar, não. Caralho. Né. O Baldur's Gate era um jogo muito mais completo que o Diablo. O meu primo ainda jogou muito Diablo... Diablo 2. Mas ele não jogou 3. Né? E ele ficou na mesma parada que eu, né? Depois do Baldur's Gate, foi difícil voltar pro Diablo e para jogos no estilo Diablo. Vocês viram ali, o nosso boneco, ele tava na caverna morrendo de frio. Aí, porra, ele chegou aqui e a mulher falou assim: porra, tem um maluco ali, se assustou com o que ele viu na caverna. Aí, cara, o que ele viu na caverna? Demônios. Mata pra mim. Ele: mata, porra. Senão não vai ter game, né? Tem que matar. E assim começa a história. Eu também não quero ser leviano de falar que a história do Diablo é simples aqui, porque eu não acompanhei mais. Né? Acredito que tenha uma história, mas que não é muito bem contada.
Eu lembro que o Diablo 3, ele começava de uma forma bem interessante, né? E aqui, eu não sei se esse é o início do jogo, mas parece meio simples demais. Espero que não seja esse o início do jogo, né? Espero que seja só um teste, porque eu quero muito, cara, jogar o Diablo, entender mais sobre o universo do jogo aqui, principalmente jogar com os subs, caso seja possível. Se a galera se interessar, eu não sei se eu vou receber o jogo, né? Mas é, eu gostaria de comprar ele para jogar com o pessoal. O jogo, a princípio, ele me parece um jogo leve, né? Tá puxando ali 22 GB de memória, né? Mas porque eu tenho 32 aqui. Então provavelmente ele vai puxar, mas não tá tendo tanta queda assim. Tem algumas quedas e alguns bugs, né? O personagem teve uma hora que sumiu na introdução do jogo. Mas fora isso, é o Diablo de sempre, né? Eu achei os personagens que a gente pode fazer. Cara, eu sei que é foda falar isso hoje em dia, mas os personagens são completamente afeminados. Por mais que você bote o personagem homem ali, muitas vezes você não consegue entender se ele é um homem ou é uma mulher. É, eu não vejo isso com bons olhos, né? Até porque vocês sabem que eu não sou nem um pouco fã de personagens genéricos, né? Ainda mais quando os personagens são genéricos e mal feitos, né? Esse maguinho é fraquinho. Eu quero que vocês deixem aí nos comentários se vocês estão achando o gráfico bonito e tal, se o jogo tá bonito, né? Se o Diablo realmente tem uma história maneiríssima que é contada no jogo. Porque hoje em dia me parece que o Diablo virou uma porra de caça-níquel, né? Triste. Olha os kobolds. Demons. Pô, o maluco me atirando por dentro da porta. Né, e talvez pra jogar com a galera fique bacana, né? Jogar com o pessoal. E uma coisa que a gente achava interessante na época, porque a gente não entendia de fato como funcionava, era o fato do Diablo, ele não chegava a ser procedural, né? Mas as fases mudavam. Então, eu e meu primo era assim, cada um passava de uma fase, né? Como o jogo não dava pra dois, eu jogava uma fase com meu boneco, ele jogava uma fase com o boneco dele, né? Eu jogava com o guerreiro e ele com um mago. Então, algumas partes eram diferentes, assim, por exemplo, pra um vinha o Butcher, né? Pro outro não vinha o Butcher no início. E aí pegava o facão do Butch, era maneiro assim demais, né? A gente fazia isso com tudo, o Warcraft. Eu jogava com humano, ele jogava com orc, né? Tinha duas campanhas, cada um fazia uma, cada um jogava uma fase. Era uma época muito boa, né? Era uma época muito boa. Cara, eu vou falar, eu tô gostando aqui do jogo. É um bom momento pra eu voltar a jogar o Diablo. Até porque o Baldur's Gate, né, que era o jogo que eu ainda usava, saiu aí o novo. Eu não achei que ficou tão bacana. Já dei aqui os motivos pelo qual eu acho isso.
Caralho, o bicho corre. Pô, Maguinho, você é muito fraco. Que isso, cara? Apertei o tab em vez de apertar o... Né, então... O Baldur's Gate é um jogo que requer muito tempo, muita leitura, muita dedicação. O pessoal tá falando que o jogo tá maneiro agora, né? Mas eu, sinceramente, achei aquela porra de dar zoom na cara dos bonecos feio terrível. É, então talvez seja realmente um bom motivo pra jogar. Uma boa hora pra voltar a jogar o Diablo. Agora, esse bichinho, esse maguinho é muito fraco. Bate, filho, ó. Impossível que esse esqueleto é tão forte assim. Capitão Lacaio. Ah, ele é nível 3, ele... Vamos lá, então agora a gente ganhou os nossos primeiros pontos de habilidade. E a gente pode vir aqui para ver os pontos de habilidade. Né? Faísca lança um raio que eletrocuta. É um inimigo 4 vezes causando 2 de dano. Seta de gelo. Seta de fogo. Queimando por 12 de dano ao longo de 8 segundos. Vamos botar a seta de gelo. Né? Tem mais 2 pontos disponíveis, né? Vamos botar a seta de fogo aqui. Então agora eu fiquei com a seta de gelo e a seta de fogo. Isso não gasta minha mana. Ok, vamos lá. Ficou mais forte. Não gostando do jogo, cara. É, eu só não sei se a Blizzard vai fazer do jogo um caça-níquel, né? Tem gente que diz aí que o jogo é eterno, fica jogando eternamente. Eu não gosto dessas porra. Não gosto de roguelike. Se bem que o Diablo é um roguelike, né? Eu não gosto de jogo procedural. Aqui não me parece ser, né? Porque a gente tava jogando em live aqui e a live caiu. Por isso que eu vim gravar o vídeo pra vocês. Mas... é a mesma fase. Né? Ficou melhor, agora ficou melhor. Agora sim, pô. Vamos ver ali. Uma das coisas que a gente reclamava muito no Diablo era exatamente isso aqui, ó. No Diablo 1, as coisas que você colocava no teu boneco, poucas mudavam. Você tinha, acho que umas 3 coisas que realmente fazia o teu personagem mudar. Acho que cada um tinha 3 armaduras, algo assim. Né? E no Baldur's Gate, tudo que você botava mudava, né? O personagem. E a gente achava isso mais interessante, até porque a gente tinha vários personagens que a gente podia mudar. Pessoal, quero que vocês deixem aí nos comentários também o que vocês estão achando dessas gameplays. As MR, né? A temida gameplay sem câmera. Porque eu sinceramente estou gostando muito de fazer. Eu fico mais calmo, mais tranquilo. Não preciso botar minha cara feia pra rolo. Minha cara feia e velha. Deixa nos comentários aí. O que vocês estão achando.
Voltei para o mesmo lugar. Ah, I don't think so. Voltamos. Voltamos, já vim aqui. Pessoal, já dá um like aí, se inscreve no canal pra ajudar. É, por aqui a gente já veio e tal. Posso... Não, a gente não veio aqui. Como veio? Tá tudo aberto, né? Provavelmente veio. Não, veio não, viu? Veio sim. Voltei. Vamos ver se os monstrinhos voltam. Mas acho que não. Alguns stuttering. Esse esquema de segurar o botão, o boneco ia andando, eu não gostava muito. Eu gostava do Baldur's Gate, que você podia andar pelo cenário, né? Você não... Ah, aqui tem uma descida, né? Você não conseguia ver o que tinha na frente, né? Mas você conseguia... mover a câmera com um teclado. E eu acredito que... Caralho! As bichas estavam mortas. Eles me bateram pra caralho, mas não tirou sangue, né? Praticamente. Lembra quando eu fiz aquele primeiro reaction do Diablo 4 da Lilith? Todo mundo a Baltar, Lilith é bíblico, Baltar. Eu falei, pô, se isso for a Bíblia do Otaku, né? Que eu nunca ouvi falar em Lilith, filho. Caraca, tem alguém ressuscitando eles, ó. Bagem, né, cara, Diablo. Eu lembro que a gente botava assim do 1 ao 9. Eu acho que era do 1 ao 9, a gente botava aquelas poções, né? Porque lá pro inferno você tomava uma porrada, o teu sangue ia praticamente todo, né? Então a gente ficava enchendo por ali, tinha hora que era só isso, só sangue ali pra encher, o teu boneco todo upado. E tu ia pra lá enfrentar o Casa Grande. Tomou, olha. De costas, deu dano mais... Mais 10 de fogo. Tem um estrangulo ali em cima, grande. Ali ele tem resistência a fogo ou toma dano de fogo? Eu não sei. Ele solta fogo, mas ele toma dano de fogo, ó. Tomou ele. Não deixou nada, filho da puta. Aí os outros falavam que não dropava item maneiro. Que tinha umas paradas assim, quando o cara não pagava. Não sei como é que é as tretas da Blizzard aqui não, cara, mas se esse jogo for assim, vai ser triste, né, cara? Tá ele soltando. Pelo menos ele morre rápido, esse merda. Pelo menos ele morre rápido. Eu tô ficando sem sangue.
Meu boneco fraquinho. Sei quanto falta pra subir de levels. Não sei se essa fase aqui tem, vai ter mais uma descida, né? Como era os outros diabos. Você vai ter um buzz. Pode ser que tenha um buzz, né? Pô, não matou, cara. O fogo ele vai... Ele vai tirando aos poucos, né? O dano. Aqui podia ter enchido sangue, né? A música. A música do diabo, sempre, né? Eu achei que os personagens poderiam ser um pouquinho mais bem feitos. Eu sou chatinho demais com isso. Mas não tá de tudo ruim. Talvez se você conseguir esconder ali as coisas. Câmara do Chamado. Câmara do Chamado é onde acontece aquela história do início que aparece Lilith. Será que é isso? E a gente desceu até aqui? Vamos lá. Ih, caralho. X-Fall, maluco. O barão da do foda-se. Qual foi, X-Fall? Já encontrei o casa. Eu sou vulnerável ao fogo dele? Porra, filha, é muita flechada que você tem que dar nele pra matar. Puta que pariu. Mano, acertou de novo. Tchau, Scorifal. Vamos lá, cajado resistente. Luvas do aprendiz. Tava com uma calça maneira ele, ouro. Vamos ver o que a gente pegou aqui. Cajado brutal. Desbloqueei um novo visual, ok. Varinha mágica do aprendiz. O cajado. Bom, isso aqui depois eu vou ter que ver o que que é, né? Aqui as luvas. Nessa aqui acho que é melhor, né? Luva mágica. E essa aqui é uma nova saia. Tem que ver depois, né? O que que é tudo. Mas beleza, matei aqui o X-Fall. E... vamos ver o que vai acontecer. Volte para Nesvec. Ah, aqui eu posso subir lá. Bom, vamos lá falar com a mulher então, para ver o que ela vai falar pra gente. Vai falar assim: porra, thank you, obrigado por matar o diabo. You've returned. The old ruins are clear.
Your town should be safe now. Truly. Truly. By the light, you are heaven sent. Oh, I'm so sorry. We haven't any coin to offer. But we have hot stew, good company, and... Stay for a pint. Wash out the taste of the stew. We'd be honored if you'd join us. Cara. É isso, Blizzard, que você tem pra gente, cara. Ele vai ficar bêbado de ocasião, vai comer a bunda dele. Foi mal, galera. Desculpa. Olha, eles queriam fazer isso mesmo, ó. Pro Casa pegar ele, ó. Eles são todos diabólicos, cara. Embebedaram um maluco pra levar pro Casa. Tá vendo as quedas que tá dando? By mother's blood, by mother's body. So, shall you witness her glory before you die? Not ready yet. Coming! The whole damned village! Get up! Get up! We have to fight our way out! There! Take them! May the light preserve us. Lost souls! All of you! É, agora ficou mais interessante, né? Matamos da... Bom, galera, eu vou... Pode ser interessante, né? Ok. Gostei dessa entrada aqui. E eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês querem ver a saga do Diablo aqui no canal, também na Twitch, né? Deixa aí nos comentários. Porque eu quero jogar, vou jogar com a galera, vamos ver como é que vai ficar. Beleza? Deixa aí também o que vocês acharam do jogo. Também
sobre se vocês jogaram os outros, acompanharam a história, né, que vocês puderem falar mais aí sobre o jogo. Eu agradeço, que eu vou tentar ler tudinho, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, é nóis, tamo junto e até a próxima. Fui!